De volta com o Balanço Geral aqui na TV Leste, juntos, misturados e abençoados. Meio-dia e 50. A informação não para aqui. Uma operação conjunta entre a Polícia Civil e Militar foi realizada nas cidades de Cachoeira de Pajeú e Pedra Azul, no Nordeste Mineiro. O objetivo da ação é o combate aos crimes de homicídio e tráfico de drogas. Fantoni Pesco tem detalhes pra gente. Já vou perguntando, Fantoni. Quantas pessoas foram presas aí nessa operação, Fantoni? Muito bem, Nicometo, pelo menos 5 pessoas, vamos ao balanço parcial. Pelo menos 5 pessoas foram levadas à delegacia por suspeita de envolvimento em crimes. A polícia conseguiu apreender uma quantidade considerável de entorpecentes. Estamos aguardando ainda o volume de entorpecentes que foi apreendido nessa ação conjunta da Polícia Civil, da Polícia Militar. Essa operação foi deflagrada na madrugada de hoje com as equipes conjuntas da Polícia Civil, da Polícia Militar, Pedra Azul, Cachoeiro do Pajeú. E vale lembrar, Nicometes, que essa é uma região muito próxima da divisa de Minas com Bahia. É também a região por onde passa a BR-116, onde existe o ataque a caminhoneiros, né, o transporte de carga. Então essa ação, Nicometes, é conjunta para a questão do tráfico de drogas, ataques ao transporte de cargas, tudo isso está sendo verificado. 5 pessoas foram levadas à delegacia com porções de drogas, pelo menos 3 armas de fogo foram apreendidas com munições, mas logo mais no MG Record nós vamos tentar trazer informações atualizadas dessa ação conjunta da Polícia Civil e da Polícia Militar para dar paz e tranquilidade à região da divisa de Minas com a Bahia, Nicomedes. É, Fantoni, não é fácil não, viu? Fantoni falando da operação aí, depois o Fantoni volta com a gente aqui.